O Hospital Universitário de Santa Maria recebeu nos dias 27 e 28 de agosto o segundo simpósio do Serviço de Atenção Domiciliar do USM. No Auditório Gulerpe, o evento contou com a presença de acadêmicos e profissionais da área da saúde de nível médio e superior. Além de debaterem sobre a atenção domiciliar e a continuidade do cuidado no pós-alto hospitalar, os participantes também comemoraram os 10 anos de trabalhos do grupo. Nós estamos promovendo esse evento para comemorar, né, esse aniversário, e esse serviço ele presta atendimento à população numa fase de pós-alto hospitalar. Então, pacientes que estão internados no hospital universitário, que não apresentem mais necessidade de estar no ambiente hospitalar, porque já resolveram algumas questões, mas ainda não têm condições de serem acompanhados em nível ambulatorial. É um paciente que não tem como ainda ir num posto, em um consultório, nós atendemos em casa por um período, buscando recuperá-lo para que ele possa passar a ter condições de consultar em posto de saúde, enfim. Então, acho que é importante também mostrar, né, para a comunidade assim, do hospital, para a comunidade de Santa Maria e para o Rio Grande do Sul também, né, com a participação dos palestrantes, né, que vieram de outros estados também, o nosso serviço, né?